sempre alerta. Olha a experiência de alimentar aqui as franguinhas Embrapa da base florestal. Estamos aqui com a comida dela, vamos levar lá para casa. As outras não perceberam ainda, viu? Daqui a pouco elas vêm. Elas estão correndo lá pro local já. É bom esperar, né? Não tem. Pronto, terminamos aqui, agora vamos alimentar as outras, né? Sempre alerta.